bateu pro gol! Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Cruzeiro e Universidade de Chile. Quarta rodada aqui do Grupo 5 da Copa Libertadores da América 2018. E se você não foi inscrito, não perca tempo, inscreva agora, venha aos próximos vídeos e muito mais. E é isso aí pessoal, vamos com a equipe do Cruzeiro. O Cruzeiro que é o terceiro colocado no Grupo 5 com 2 pontos e vem de empate fora de casa 0-0 contra a Laú, encarando a equipe chilena. E a segunda colocada com 5 pontos, Universidade de Chile, que e aí de empate vem em busca da classificação. É isso aí pessoal, e o Cruzeiro já saiu jogando. E eu peço a todos, por favor, deixe seu like aqui no vídeo, ajudar na divulgação para que os vídeos da Copa Libertadores continuem firmes e fortes aqui no canal. É isso mesmo pessoal, é jogaço por aqui. Aperta o Cruzeiro, Henrique no meio, acabou tocando errado por aqui o jogador do Cruzeiro, tem que abrir o olho. O Cruzeiro precisa vencer, é um confronto direto, vencendo em classificação. Henrique deu passe, sai jogando por aqui o Cruzeiro. Raniel domina, tem Rafinha pela esquerda, o lançamento é pra ele, pode ser um grande lance. Rafinha segura, espera a chegada dos companheiros, tocou, ajeitou, olha a batida, salva o goleirão. Quase o primeiro gol por aqui. Cabral. O Cruzeiro descendo. Daniel. O garoto parte para cima da marcação. Dá aquela segurada. Thiago Neves vai passando. Belo passe para ele para fazer o primeiro. Gol! Por aqui no Mineirão. E aí saiu o Cruzeiro precisando dos 3 pontos. Aí o garoto segurou. Boa passagem de Thiago Neves. Ele só tirou do goleirão e correu para os braços da galera. É isso aí pessoal, festa azul por aqui. Aí um belo toque e só a tiradinha do goleiro. É isso aí pessoal, Cruzeiro 1, Universidade de Chile 0. É, Cruzeirão, vamos ver se consegue manter aí essa pegada. Cruzeiro que tá com saldo negativo por enquanto, menos 1. Rafinha, pode ser um grande lance, fez 1-2, cara a cara com o goleiro, deu com espalmo, goleiro! É escanteio por aqui. É, o Cruzeirão chegando. Canteio aqui pela esquerda, lá vem Robinho na cobrança. E a bola lá dentro, a cabeçada pro gol. Só acompanha o goleirão e apenas tiro de meta. É a jogada trabalhada por aqui, o passe na frente. Dominou, trabalhou. Olha o vacilo, o Cruzeiro tá vacilando. Abriu o olho, não pode entregar uma bola dessa. E é isso aí pessoal, final de primeiro tempo, Cruzeiro 1, Universidade de Chile 0. E é isso aí galera, e a Universidade de Chile já saiu jogando e vamos para o nosso segundo tempo. E pessoal, não deixe de curtir aí as nossas redes sociais, beleza? Twitter, Facebook, Instagram, links aqui na descrição. Cruzeiro pressionando, Johnny Herrera lança lá na esquerda. Seja tocar no meio, é a jogada trabalhada. Vem descendo por aqui pela esquerda a equipe da Laú. Toca na frente, escapou, levou linha de fundo, limpou a marcação. Pressiona por aqui o Cruzeiro. Vamos dizer, mas o Cruzeiro está botando um tiro de meta. Vou para Rafinha. Rafinha segura, Egídio. É a descida da equipe do Cruzeiro. Henrique tem espaço, olha a batida. Desvio, vacilou na saída de bola. Raniel recebeu, deu um toque pro gol! Gol! Do Cruzeiro! Pra
ampliar a vantagem por aqui. Aí a jogada trabalhada. Matou mal o Henrique, passou na saída de bola. Aí Raniel só para tirar do goleirão e mandar pro fundo do gol. É isso aí, pessoal. Cruzeiro 2, Laú 0. Tem jogo pela frente. O Cruzeiro vai zerando seu saldo e vai ultrapassando a Universidade de Chile na tabela. Viu a marcação. Tentou o corte, cortou mal. Vem chegando bem a batida pro gol. Se fosse no gol, o Fábio tava no lance. Mas mesmo assim chega com perigo a equipe adversária. Bate, rebate, bate aqui, vem aqui, vai lá. E o toque pra fora. A bola lá na frente. Vem a dividida. Depois de meia hora, o juizão marca a falta. Depois de toque aqui, vem ali. O juizão marca a falta e a jogada ensaiada por aqui. O cruzamento lá dentro, subiu o Léo. Olha o perigo, Fábio! Vai salvando por aqui o goleirão, Fábio! Não passa nada! Mais duas defesas fundamentais na sequência. Aí ele pegou na primeira. Depois ele garantiu na segunda e é escanteio. Lá vem Monzon na cobrança. Bola lá dentro, o Fábio subiu, tá um soco na bola. Bola cai aqui pro Raniel. Quase deu bom aqui pro jogador do Cruzeiro. A dividida. Então, sequência, Egídio. Agora é de acelerar, Egídio. Agora é hora de acertar esse passe. E quem sabe garantir o terceiro gol. Egídio vem partindo pra cima, a marcação não segurou. Egídio tocou pra Raniel na esquerda. Daniel encara a marcação, tocou para Rafinha, Rafinha para Thiago Neves, vem trabalhando o Cruzeiro de pé em pé, sobrou a batida pro gol. Explode na marcação. É o último lance. E final de partida por aqui. É isso aí, galera. Cruzeiro 2, Universidade de Chile 0. É isso aí, pessoal. Mais um grande jogo aqui da Copa Libertadores da América 2018. E se você não foi inscrito, não perca tempo, inscreva agora. Venha aos próximos vídeos e muito mais. É isso aí, pessoal. Arrebenta no like aí, beijo na divulgação. Não perca a sequência da Copa Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e muito mais. Fechou? Então é isso aí. Canal 2018 aqui. O melhor time é o seu.